senhor está satisfeito com o resultado de hoje? É bom, eu acho que foi um resultado decorrente da realidade, né? A Dilma não tinha mais condições, né, de exercer a presidência do país, né, e que estava até meio atrapalhando o Brasil, né, na sua passagem, né, necessária para o engrandecimento do próprio Brasil. E acho, entretanto, que não é uma vitória completa. Essa decisão foi tomada, mas com intervenção falaciosa, vamos dizer assim, do Renan Calheiros, se modificou. Quer dizer, é um impeachment que não é impeachment. Quer dizer, é um impedimento, mas que permite que a pessoa que foi impedida, que isso que eu digo, é um contrassenso. Quer dizer, o impeachment é a destituição. O que quer dizer a destituição? É que as pessoas que foram destituídas, evidentemente, não podem exercer a função pública. Os quatro presidentes eleitos pós a redemocratização, dois deles não conseguiram cumprir o mandato. A esquerda avalia que isso afeta a democracia de alguma forma. Não, eu acho que não. Acho que fortalece a democracia. Fortalece. Né? Fortalece, porque na democracia você não vai continuar com um bandido dirigindo o país, por exemplo. Né? Não vai continuar. O senhor se sente justiçado de alguma, com esse resultado de hoje? Não, eu não. Fez-se não, justiça? Não, eu acho que em política não há justiça. Né? Quer dizer, há um movimento, né, que objetiva cobrir os interesses políticos daquilo que seria, com letras grandes, a política do Brasil. E assim, com o passar dos anos, o senhor teme, por exemplo, que essa narrativa se perpetue e que no futuro, tanto o senhor quanto o Dr. Miguel, a doutora Janaína e as pessoas que apoiaram os movimentos sociais acabem ficando para a história taxados como golpistas? Olha, essa questão de você ser qualificado dessa maneira nunca me perturbou na minha atuação dentro e fora da política. Né? Eu acho que essas coisas acontecem. Para mim, não faz a maior bossa, né, o que o PT pense a meu respeito. O que o senhor tem achado desses primeiros meses do governo Temer, doutor Hélio? Agora é que vamos ver, né, o que o Temer pretende realmente fazer. Vamos ver o que acontece, porque você veja o absurdo. O que ele vai fazer na China, quando o país está fervendo? Ele botou esse negócio da China na frente da investidura dele como presidente do Brasil. Ah, porque eu tenho que ir à China. Escuta, isso espera. Você consolide e faça com que a sua presidência comece bem. Ela não começa bem, ela começa no vácuo.